É isso aí, seu Elias. É aí, ó, hoje ele vai dar aula, seu Elias, no nosso lugar. Muito bom. Bom, hoje a aula inteira vai ser o começo com ele, tá? Vou soltar uma musiquinha só pra dizer bom dia pra vocês aí. Vou ficar aqui, olha. Quer dizer, eu não vou ficar em lugar nenhum, vou ficar aqui só pra explicar pra vocês hoje, tá? É. Hoje nós vamos fazer uma aula funcional inteirinha, desde o começo. A música aqui é só pra, tá? Nem vou deixar muito alta pra gente poder explicar pra vocês direitinho o que vai acontecer. Então é aquele esquema. Ele faz ali, eu faço aqui, tá? Chegou já? Ó, são 8h11. Então daqui a pouquinho a gente entra. Bom dia. Ah, agora é. É, desse lado. Porque essa câmera aí? Aqui é melhor, não dá pra gente se ver, né? Ah, agora mas... eu não consigo me ver, cara. Não sei se eu sou bonito, se eu não sou. Você é bonito sim, cunhado. É nóis. Oh. Bom dia a todo mundo. Adultos, é crianças. É esquisito a gente não se ver, né? É esquisito a gente não se ver. Ah, o Natanael e o Lucas, eu acho. Ah, é que eu não peguei. São as duas crianças que vão fazer o Funcional Kids. Eu já vou passar pra vocês, crianças, tá? Margarida. Margarete, do Ceará, um beijo pra você, vocês são atletas, é isso, é muito bom. E olha, gente, hoje eu quero... Bom dia em cima! Hoje eu quero falar pra vocês de uma outra pessoa, Adriana, que emagreceu, se eu não me engano, uns 15 quilos também, por aí. Vou colocar... Ó, Yara, coloca a fotinho dela aqui, ó, tá? Bem aqui. Ou melhor, ela vai abrir, vai entrar aí pra vocês verem a Adriana e vocês fazerem aula também pra queimar caloria, tá? Bom, vamos lá que vai começar. Vamos começar a ginástica, Cléber! Não pode ter ciúme, tá? Beijo pra Carapicuíba, mãe, eu tô aí, tá? Eu vou fugido. Ó, você puxa a orelha dele, viu? Ele que tá com essa história de eu fazer desde o início. Ah, então. Briga não, briga não. Ele, viu? Ó. Ele hoje. Bora. Vou ficar assim, tá? Ei, bora lá. Chica. Gosta de ser aluno. Colocou a mão no chão. Colocou a mão no chão, voltou. Subiu ponta de pé. Você não pode abaixar muito, não abaixa, tá? Mas você pode, toca a mão no chão. Vamos lá, quem pode, toca a mão no chão e sempre olhando pra frente quando agacha. Tá? Sempre não olhando pra frente chão. Quando agacha, tudo tá? Tudo jóia aí? Tudo tranquilo? Bora lá! Ai, esse tá dolorido. Três, quatro, cinco, mudou! Ai, que pega no meu. Porque quando é ele que castiga a gente... Ai, ai, ai! Ai, tá dolorido, mas de nós é do mesmo. Aê, tocou a mão no chão.
Ó, oh, Sônia, do Rio de Janeiro, meu amor. Mãe de Danúbia, ó. Faz, ó. Faz de levinho, ó, tá vendo? Dentro do seu limite sempre, tá? Tá dentro. Bom dia. Agachou, ficou. Todo mundo olhando pra frente. Fecha na frente. Isso que eu sei ontem já. É, hoje eu quis colocar esse aquecimento para vocês, para os nossos professores de funcional também verem o nosso estilo de funcional desde o comecinho, tá? Então eu aconselho que vocês que estão começando agora, fazer essa aula, sentir como é que é, prestar muita atenção nos pulos, tá? Prestar muita atenção em todos os movimentos que a gente está fazendo e também prestar atenção que existe pessoas de todas as formas físicas aqui e de todas as faixas etárias aqui também. Todas não digo, né? Mas a maioria. Então cada um se identifica com a pessoa para fazer a sua aula, tá? Lembrando que se você está acostumada a fazer exercício, manda bala. Se você não está, faça com calma. Ó, a dona Sebastiana aí no cantinho direito. Tá vendo? Tá? Então vou lá. Só o lado esquerdo. Foi. Um. E volta. Dois. Dois. Só o lado esquerdo. Volta. Vai lá. Três. Ó. Quatro. E. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Se você não dobra muro. Dez. Bora lá pro lado direito. Mas a dona Sebastiana, ela é intensa. Bom dia, Milquinha. Ela faz bem também, tá? Pega a coxa e bumbum. Sopra. Tira. Aí, solta as pernas. Vamos só no aquecimento, certo? É só o aquecimento, certo? Vamos brincar lá, ó. Só aquecimento, tá, gente? Mais afastadas. Manter as pernas mais afastadas. Bom. Um, dois, bom. Ó. Se não pode abaixar muito. Volta. Tá? Ó, se pode. Sim. Pode ter esse mesmo. Seis. Sete. Oito. Bem, bem. Aí, aí. Solta as pernas lá. Sempre soltando. Afasta. Leva a mão lá. Certo. Um. Dois. Trabalhem a respiração. Volta devagarzinho. Solta. Bom dia. Muito bom. Mão na cintura, virou o rosto lá. Um. Segura pro lado esquerdo. Segura pro lado esquerdo. Devagarzinho lá pro lado direito. Olha pro lado esquerdo, lado direito. Segura aí. Mantém os ombros pra trás. Firme. Segura firme aí. Agora esquerdo ou direito? Esquerdo. Aê, voltou.
aquecidinha leve, tá, gente? Isso, já vai começar, ó. Já vai começar no lugar. Gente, então a brincadeira é o seguinte. Vai agachar, fazer esse movimento e soltar. Agachou, tem meia curva, sacou. Dois, então aqui, ó, agacha, bem, pula. Agacha, gira, pula. Agacha, pula. Você não pode pular. Uma perna, agacha, outra. Sobe, ó. Prepare, uma vez. Dois, pode pular, ó. Sobe, ó. Vai. Volta. Passa. Sobe. Só na pontinha do pé, ó. Sobe. Volta. Sobe. Puxa. Sobe, vai. Só afasta. Assopra. Respira. Faz esse com ela. Mas é isso mesmo. Não é pra pular.
pode chegar bom. Nesse. Pode chegar nesse. Tá? Segue o dela. Vai. Gostei desse, dona Sebastião. Respira. Parabéns. Foi excelente o teu passo. Ela fez um muito legal. Foi muito legal. Respirem. Bora lá. Tudo pernas adapta, estendidas. Tá vendo? Bora, gente. Um. Três. O braço vai por trás das costas. Os braços por trás das costas. Vamos tá lá. Ótimo. As pernas bem cortadas. Manda essa mão pra trás, dona Sebastião, é isso? Estende bem as pernas, pode ficar. Estica bem o joelho. Vamos sentir só a cintura. Vamos sentir só o joelho. Vai. Isso, tudo esticado. As pernas não estão no meio, elas estão bem esticadas. Trai a cintura. Mas só pra respirar. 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 Só. Isso. Vai. Isso. Que molezinha, que molezinha! Aê! Molezinha, né? Uau! Olha lá, dona Iris! Bora, gente! Volta pra corridinha lá! Bora lá! Vamos voltar pra corridinha! Bom dia, bom dia! Vamos lá! Machando! Vamos voltar pra corridinha! Vamos acelerar essa corridinha! Vamos! Acelera. Bom dia! Bom dia! Muito bom. Isso, foi. Chega.
E aí? Tudo jóia? Leve, né? Bem tranquilo, né? Leve, bem leve. Olha lá, então, ó. Um, dois, a mão no quadril, três. Um, dois, foi pra trás, três. Um, dois, três. Bora lá, gente, tá valendo aí. Tomem cuidado com o equilíbrio aí, hein? Quando leva o corpo pra trás, com muito cuidado. Trabalhem a respiração e vamos. Senta, senta. Respira. Vocês têm que ficar assim aí, tá? Vamos lá, rapidez, essa água.
garrafa, hein? Uma aguinha leve aí. Respira, bebe uma aguinha. Vamos, gente! Vamos. Pode não, hein? Eu só tô com água aqui dentro pra mim. Não gelada mais não. É o que quer? Faz o seguinte, seu aquecimento é uma volta correndo na quadra. Eu tô aquecida. Bora, bora, gente. Isso aí, seu Elias. Pegou o colchonete já, né? Ó, seu Elias, segue ele aí, gente. Segue seu Elias. Oi. Ah, aqui, ó. Comprou o tênis bonitinho, certinho, o tênisinho direitinho dele agora, ó. É isso aí, menino bom. É isso aí. Exato. Ele quer saber aqui. De joelhos. Vamos lá, agora vamos descer. Joelhos. Ponta do pé pra dentro. Isso aí, isso aí. Não, ali, vai fazer o colchãozinho pra você, tá ali, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, tá? Tirou. Pontinha do pé foi. Voltou. Perfeito. Desceu. Foi. Voltou. Desceu. Nossa. Quem não pode, vai fazer o seguinte. Vai fazer esse movimento. Vai vir, colocar o joelho e descer. Tira o joelho. Vai pra trás, quem pode. Ir. Preparem! Tá valendo! Quem pode, coloca o joelho no chão, faz a flexão, tira o joelho e faz a movimentação do tronco. E vai. Dobrou. E vai. Quem não pode, já dobrou, põe o joelho e desce. Vem, isso. Eu nunca fiz isso! Misturado esses dois não! Vamos lá, vamos! Joguem bem esse corpo lá pra trás! O bumbum chega lá perto do calcanhar! Aí volta pra frente! Eu achei não. Tem que treinar muito ainda. Mão pertinho do peito. Ponta dos pés pra dentro. Ponta dos pés pra dentro. Vamos subir com o joelho apoiado. Subiu. Vai subir com o joelho apoiado. Desceu. Vamos subir com o joelho apoiado. Joelho apoiado, tá? Mão aqui do lado. Sobe, olha lá como eu estou. Todo mundo igual. Todo mundo igual. Sobe, sobe aí, todo mundo.
Sobe esse quadril. Sobe, sobe. Aí, tirou o joelho. Tirou o joelho. Desce. Isso, vamos lá. Desce, vamos põe o joelho. Sobe com o joelho. Subiu. Sobe o quadril. O quadril tem que subir. Tirou o joelho. Tirou o joelho. Mantém o quadril pra cima. Desceu devagarinho. Isso. Bora, bora. Preparem. Tá valendo, gente. Subiu. Vocês. Vamos lá. Subiu. Bora, bora, bora. Desceu. Subiu. Bora, bora. Subiu. Desceu. Segura. Subiu. Desce. Subiu. Desceu. O joelho. Subiu. Faz a flexão. Ai. Desce. Nossa, também. Força! Subiu. Ó, respira. Vamos lá, mais um pouco só. Só mais um. Ai, dá mais não. Ai. Dá mais não. Chega. Caracoles. Demais. Sofrimento absurdo. Ó. Fazem esse movimento aqui, ó. Esses movimentos de flexão, eles forçam bastante o antebraço, mas são exercícios que com o tempo vão fortalecer bastante. Exatamente. Tá? Então vamos lá, exatamente. Todo mundo girando lado esquerdo. Vou segurar. Vamos, querida, vamos, querida. Não, mas é bom, dona Sebastiana, que tem os músculos pequenininhos aqui, ó, que eles fortalecem, viu? Micromúsculos, chama. É, micromúsculos. Músculos bem pequenininhos. Gente, alongou lá. Ó, palma da, os dedos da mão estão pra baixo, hein? Os dedos da mão estão pra baixo. Isso! Não, para a palma da mão pra fora. Tem um monte de coisa que eu nunca vi. Isso. Tá quase lá, tá quase lá. Um monte. Você gosta de fazer aula com outra pessoa? Pode, é, tem que fazer esse. A outra. Troca. Trocou! Ah, não, tem que fazer alongamento antes de começar e no final. Se quiser, vai machucar. Braço esquerdo, perna direita. Ou o contrário, ó. Braço direito, perna esquerda. Braço esquerdo, levanta a perna direita. Isso. Sobe o braço direito e levanta a perna esquerda. Levanta a perna que o braço tá cruzado. Bom dia. Olha lá pra frente, gente. Tira essa perna do chão. Quatro. Cinco. Aí, isso. Ah. Vai lá, mamona. Ah. Bora, bora, bora. Um. Dois. É por tempo, tá, gente? Vai. Esse exercício é excelente pra quem tem problema de coluna. Exatamente. Viu? Problema de coluna é esse aqui. Vai. Bora, bora, bora. Mais um pouquinho. Aê. Troca a posição. Troca. Braço esquerdo, perna direita. Agora direito, tá? Ah. Isso, tá sobe o braço. Tá valendo o outro lado, hein? Agora tá valendo o outro lado. Vai. Um. Posso ficar do outro lado, meu?
6, 7, 8, 2, 3. Vai! Tá ótimo, tá fazendo. Você tá fazendo. Tá fazendo. Ai, meu Deus, e bem. Molezinha, molezinha. 2, 3. Ai. 2, 3. Aê! Nossa. Falta uma hora. Muito bom pra coluna, viu? Uma hora aí, tô. Traz aí o calcanhar pro bumbum. Olha lá, o calcanhar no bumbum. Colocou a mão no tornozelo, levantou e empurrou. Quando conseguirem pegar com a mão no pé, vocês vão empurrar. Ainda dá pra fazer. Nossa, eu tô morto. Eu me concentro, aí eu me... Isso, tira o peito do chão. Vamos lá. Ah, essa? Vamos lá. Vamos lá, tira o peito do chão, olha pra cima. Ó, Fatina, é só empurrar o pé assim, ó. Empurra o pé. Faz força com o pé contra a mão. Faz força com o pé contra a mão. Aí o peito vai subir. Faz força com o pé contra a mão. Vai subir o peito. Vamos, Sônia, tira esse calcanhar muito, Sônia. Ai. Depois que pega aqui. Vamos lá, vamos tentar tirar o calcanhar do bumbum. Vamos tentar tirar o calcanhar do bumbum. Vamos! Vamos! Aê! Caraca! Pra mim já deu faz uma meia hora. Será que vai ficar em pé? Que oração, pelo amor de Deus! 10 para as 8. Ainda? É 15 para as 9 ainda. Gente, tem muita ginástica ainda. Não tem problema. Isso é ótimo. Caraca! Deitem de barriga pra cima. Já tem de barriga pra cima. 9h45? 8h45? Eu pensei que era 9 horas. Porra, você nem imagina. Caramba. Hoje. Hoje pode tirar uma, dona Sebastiana. Olha lá. Prepara. Vai fazer aqui, ó. 1. Volta lá. 2, 1, alternado, tá, vai. Vamos lá, vai. Cada vez. 1, 2. Leva as tuas mãos, as tuas mãos estão esticadas lá atrás. Vamos lá, vai. Isso. Vamos tocar a mão no pé. Vamos tocar a mão no pé. Lá em cima, vamos lá em cima. Ah, tá louco? Aí ele tá louco. Tô ouvindo, vai. Oi. Só precisa engordar, é? Ele tá com. Nossa, eu quero ver. Bora, você emagreceu 9 quilos? Você sabe que você me deu uma foto? Você tava bem gordo nessa bora, foto. Amiga, bora. É foto da foto da carteirinha. Aê! Que eu não fiz. Não, mas eu tô com o seu peso certo. Você tem 1,50 m. Você tá pesando quanto? Bora lá. O senhor tá no peso. Vamos fazer a mesma brincadeira, mas um pouquinho mais. Tá com 59? Aqueceram o abdômen, não aqueceram? Tá ótimo. Então nós vamos esticar as pernas lá. Não, só tá ótimo. Vai esticar as mãos. Tem que engordar, não. Olha os braços. Sempre vão descer. Para, mas você ainda vai emagrecer mais um quilo, mais ou menos. Mais um ou dois. Até ficar no peso condizente com a coisa. Prepara. Continua. Senão vamos lá. Sumindo, né? Preparem. Olha lá, os braços descem 6, hein? Ó. 1. Desce. Volta. 2. Desce. Volta. Desce. Volta. Respira. Solta. Pode manter a cabeça. Bora lá. É os dois em cima, dona Sebastiana, ó. E desce, ó.
Isso. Desceu. Reservaram essa mesa só para nós quatro. Ei, que beleza. A moça é em quatro, em cinco, em cima ali no hospital. A cabeça fica em cima, é, Kleber? Isso aí, tira a cabeça do chão. Hoje é muito. Isso, leva os dois próximos. Hoje é outro, né? Sim. Que ia ficar isso. Isso, traz a mão, traz a mão. Isso. Agora leva lá e troca a pele. Agora troca a pele. Sai, troca a pele. Sai, isso, vai. Leva as duas mãos lá agora. Vai. Isso, perfeito. Agora troca a pele. Troca a perna, vai, vem, vem, vem. Isso, mais uma vez, troca a perna lá, vai, tá indo certinho. Perfeito, vai, vem, isso, bora, bora, perfeito. Abracem as pernas, abracem as duas pernas. Seu Elias estava me falando, gente, que ele emagreceu 9 quilos. Para alongar um pouquinho a coluna. Tá no peso certo ele, tá muito bem. Tava muito gordinho. 9 quilos é bastante coisa. Mas também com a aula que ele faz, tem como emagrecer. Muito bom. Tem gente que faz aula com o senhor que não aguenta não, viu? Gente, fiquem com as pernas. Ô Mário, você tá falando muito, Mário. Fiquem com as pernas. Você tá conversando muito. Você tá tirando a atenção das meninas. Você entendeu, Mário? Tô brincando, é brincadeirinha. Meninos, prestem bem atenção. Vocês estão aí bonitinho abraçando as pernas. Continua. Agora ele é reclamador. Vocês vão fazer o seguinte. Vocês vão abrir os braços e afastar as pernas lá pra cima aberto. Isso! Então vamos lá. Isso, agora fecha tudo de novo. Fecha tudo. Fecha tudo de novo. Abraça de novo. Fecha o homem. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Mas não tá valendo, abrindo. No chão se puder, quem pode levanta a cabeça. Isso! Estica bem a perna, gente. Estica, quero ver essa perna. Esticada. Sem pressa. Abre o estica. Isso, sem pressa. Deixa aí. Devagarinho. Fecha lá. Devagarinho, estica, estica a perna, estica. Tem que conseguir esticar a perna. Tem que ver que a perna está esticada. Vamos, vamos, vamos. Isso, abraço. Isso, abraça, vai. Isso. Aê. Meu pai. Nossa senhora, tá demais. Hoje, olha, profissional ou não. Ah, foi molinha hoje. Não sei. Hoje não. Ele tá falando, mas chega. Eu, vamos fazer fundão em frente agora. Ai. Pode trocar a perna. Pode trocar a perna. Ui. Troca a perna, mas vamos. Troca a perna. Troca a perna. Nossa, minha boca tá bonita. Significa que eu tô tomando a minha própria água de mim mesmo. Exato. Todo mundo com as pernas esticadas. Pera, esticada a palma da mão aí, hein? Palma da mão pra cima. Palma da mão pra cima. Não tem nada chovendo, não. Fui eu que babei e caiu aí. Preparem! Preparem! Silêncio total. Oh, peraí. Mário. Deixa eu desligar. Vai pra frente. Procurem trabalhar a respiração somente pelo nariz. Sim, peraí. Professor, mandou a minha de desligar. Procurar observar todos os benefícios que essa atividade de hoje trouxe para vocês. Alegria, universo, para todas as pessoas desse país.
tem força. Força para esse nosso universo. Sentadas, de pernas cruzadas, de olhos fechados, virem para o lado esquerdo, se mantendo com os olhos fechados, continue misturando paz, felicidade. Respirar é soltarmos esse ar. Namastê! Isso aí! Fez inteirinha. Muito bom. Muito maravilhoso. Coisa rápida, simples. Aí doeu pra você aqui, doeu horror. Muito bom, senhor Elias. Ô, seu Elias, parabéns, hein? Seu Elias, hoje eu tô fazendo tudo direitinho. Nossa, ó, tá vendo? Tem que relaxar, se não relaxar, não vai. E aí, Sônia? Deu tudo certo. Maravilha. Eu também gostei. Por isso que eu pus ela desde o começo hoje. Eu não ouvi todas, mas ouvi algumas. Olha, gente. Fizemos uma aula inteira de funcional hoje. Era o que eu realmente queria fazer desde o comecinho. Foi 50. Gostou, gente? Adorei. Esse professor Kleber é da hora. É. Muito bom. Mas a questão principal é a gente sair da nossa zona de conforto. Como eu faço sempre essa ginástica que eu faço, o corpo parece que está condicionado, mas não está. Caramba, eu sofri nessa aula hoje, mas foi muito boa. Eu gostei bastante. Toda quarta, tá, gente? E você que tá em casa, tchau, muito obrigado, maravilhoso. Ó, você tem várias pessoas aí pra fazer junto, tá? Bom dia, bom dia. Agora, se você for fazer com o seu Elias, cuidado que a aula dele é mais intensa do que a idade dele permite, inclusive. Né? Ele pula muito, emagreceu 9 quilos e tá muito bem, parou de tomar um monte de medicamento. Agora em breve ele vai parar, acho que, de tomar o simvastatina, que tá dando uma dor na batata da perna, que é um remédio forte, esse simvastatina é complicado. Não quero atrapalhar não, você conserta daqui a pouco? Conserto. E eu quero que vocês lembrem que o exercício que estabiliza tudo, tá? E que cada um tem que fazer dentro do seu limite. Não ultrapasse o limite. Seu Elias é um caso especial. É, ele vai além do limite dele. Mas tá certo, é isso aí. Dona Sebastiana, ó, vocês fazem junto com ela. Se você sentir dificuldade, ela faz vários movimentos dentro do limite dela. Então não ultrapasse o limite de vocês, vocês não se machucarem. Porque ela tem essa consciência. Obrigado. Tudo de bom. Dona Naltamira, faz aula com ela também. Ela também faz uma aula intensa, gente. Né? Veinha nada, tá toda na estica aí. Dona Naltamira é outra que malha bem pra caramba, viu? Quem olha assim pra ela, vê que ela é magrinha, forte pra caramba também. Tio Kleber vai vir mandar um beijo pra vocês aqui, tá? Beijo, até já. Gente, muito obrigado por todo o carinho. Um forte abraço pra vocês. Ó, deixar vocês com seu Elias aí.
Valeu, seu Elias. Muito obrigado. Isso aí. Beijo, bom dia pra todo mundo. Um abraço e é bem apertado. É isso aí. Tchau, gente. Obrigado. Olá. Beijinho pra vocês também. É isso aí, seu Elias. O organismo é o que interessa, não é isso? O resto é resto. Beijo, bom dia. Bom dia. Bem apertado. Bem apertadinho.